Fala galera, meu nome é João Pedro e eu estou aqui gravando um vídeo pro meu canal aqui, ó. Eu tô platinando porque eu fiquei jogando Sebalo. E é isso, vamos começar uma partida ranqueada. Eu sou bem ruim, galera. Então, assistam aí o vídeo. Já se inscreve aí, deixa o seu like. E é isso. Vamos começar a partir daqui. Tá caindo um cara ali na esquerda. Já vai deixando um like pro meu som ruim aí, por favor. Tem carinha aqui. Tentar sobreviver aqui. Eu sou bem ruimzinho, tá? Como eu falei no começo do vídeo. E é isso aí, ó. O cara ali.
Sabia que ia ter cara atrás. Filha da mãe. Eu sou bem ruimzinho, eu falei, filho. Eu tava de uma 2, cheguei de uma 4, caí pra de uma 3, aí caí pra de uma 2, jogando cebado isso. Aí. Aí é isso, galera. Vou terminar aqui meu vídeo porque eu sou bem ruim. Eu não quero mostrar minhas habilidades. Entendeu? Não quero mostrar minhas habilidades, entendeu? Por isso que eu morri no começo, assim, pá. E é isso aí, valeu.